E o Tarcísio do Asfalto resolveu responder o que foi aí o bolsonarismo e como que foi também os momentos que ele passou no governo federal. Então, plim, sem pé de pano, vamos ver o que ele falou aí. Eu quero perguntar a respeito do bolsonarismo. Se o senhor não sente vergonha de ser a nova imagem do bolsonarismo, se o senhor realmente é o sucessor do Mandrião, se é o sucessor do bolsonarismo, você realmente acredita que você é o próximo candidato que pode ser presidente? Eu quero entender, porque eu já quero trabalhar contra o senhor. Não, primeiro, eu não tenho vergonha nenhuma de ser do bolsonarismo, né? Após falar que não tem vergonha, o Tarcísio foi mais além e disse um pouco da história dele no governo. Começou o governo com uma crise brutal na Argentina, uma recessão que interferiu nas exportações industriais brasileiras. Depois a gente pegou o desastre Brumadinho com dias de governo, que afetou o setor mineral, que é um setor importante da economia. Só o desastre Brumadinho subtraiu do PIB alguma coisa em torno de 0,4% em 2019. Depois você pegou a crise do Covid, que foi a maior crise que a nossa geração já se deparou. E quem é que estava preparado para ela? E no final das contas, uma série de medidas foram tomadas, né? Benefício emergencial, auxílio emergencial, Pronampe. Milhares de empresas foram salvas, milhares de empregos foram preservados. O Brasil saiu da crise crescendo. Em seguida, após falar que o Brasil saiu da crise crescendo, ele disse que o Brasil até gerou empregos. Depois pegamos a guerra da Ucrânia e entregamos um Brasil crescendo. Um Brasil gerando emprego, o desemprego saiu de 14,9%, estava 8,2%. Sim. E falou sobre o legado da infraestrutura. Tudo isso e muito mais. Vamos ver aí. No campo da infraestrutura, a gente teve muito legado. Reformas importantes foram aprovadas: reforma da Previdência, o marco do saneamento, o marco das ferrovias, a lei do gás, a lei da liberdade econômica. Ou seja, você avançou muito. E é um legado que precisa ser preservado. Eu sou muito grato ao presidente Bolsonaro, ele me deu oportunidade, me abriu a porta. Quem eu seria sem o presidente Bolsonaro? Não seria ninguém. O Tarcísio é muito bom. Eu também acho ele um cara bacana, pé de pano. Parabéns, Tarcísio de Freitas. Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários, quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Acabou!